diante de Deus, nosso Pai, e restituir entre vós uma aliança por toda a vida. Atendei, ó Deus, as vossas súplicas e derramai as vossas bênçãos sobre Alessandra e Pedro, para que unidos em matrimônio diante do vosso altar, sejam confirmados na caridade por Cristo nosso Senhor. É de mim que estou tanta vontade que o fazeis? Sim. Abraçando o matrimônio, quis prometer a honra e fidelidade um ao outro. É por toda a vida que o prometeis? Sim. Estais dispostos a receber o amor? Os filhos de Deus vos são confiados. Educando-os na lei de Cristo e da Igreja? Sim. Não sei porquê, mas eu pensei Santa Rosa, a família de Santa Rosa, era uma família numerosa, de 13 irmãos. Não sei porquê eu pensei nisso, mas é sempre bom, famílias numerosas, para que sejam os a Deus e o compromisso. Santa Rosa, para manifestar o vosso consentimento, dizem que traga de fato o plano. Eu pedi que receba a Alessandra por minha esposa. Te prometo ser fiel. Amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na pobreza. Todos os dias de nossas vidas. Deus, confirme este compromisso que manifestamos perante a Igreja e derrame sobre vós as suas bênçãos. Não separe o homem o que Deus uniu, por Cristo nosso Senhor.